tes dieux, je veux pas te mentir, tu m'attires, et c'est là que je trouve le fond du problème. Ton orgueil, tes caprices, tes baisses, tes délices, tes décides de se plaisir, vraiment pas où ça nous mène. Alors, on se raisonne, c'est pas la fin de notre monde à tort. On se questionne encore une dernière fois. Je ne sais pas comment te dire, j'aurais peur de te foutre en l'air. Tout détruire un tas d'idées à mettre au clair. Depuis longtemps, mais j'ai toujours laissé derrière. Parfois je me dis que je t'aide à rester si passif, mais toi tu me regardes, moi je te dévore. Et c'est parfois te dire, tu dis c'est un amour, mon ami, mon amour, mon amour, et bien plus encore. Alors, on se raisonne, c'est pas un tas d'idées à mettre au clair. Depuis longtemps, mais j'ai toujours laissé derrière. Je ne sais pas comment te dire, j'aurais peur de tout foutre en l'air. De tout détruire, un tas d'idées à mettre au clair. Et j'ai toujours laissé derrière mes sentiments. Je te veux toi avec tes fautes et tes problèmes de fabrication. Je veux toi, je suis pas un faux, pas de contrefaçon. Je vais te rendre pour prendre un autre. Je vais te vendre pour de faute. Je vais tes mots, je vais ta peau, c'est jamais trop. Je te veux plus changer ta vie. Je vis un autre un peu plus joli. Je ne veux pas, je ne veux plus, jamais voulu. Et puis t'es qui, je te connais pas. T'as du rêve, ce n'était pas moi. Mes confusions, tu les connais, laissons tomber. Comment te dire, j'aurais peur de tout foutre en l'air. De tout détruire, un tas d'idées à mettre au clair. Depuis longtemps, mais j'ai toujours laissé derrière mes sentiments. Je ne sais pas comment te dire, j'aurais peur de tout foutre en l'air. De tout détruire, un tas d'idées à mettre au clair. Et j'ai toujours laissé derrière. Legal, nesse clima internacional e de trava-línguas, né, que eu começo o programa Estúdio hoje, recebendo, você vai me ajudar no nome, Raíssa e Jance. E Jance, é difícil falar, né, parece não, mas é complicadinho. E ao lado, o famoso Pinga, é, né, o Wellington Souza. Souza, esse é difícil também, né, o Souza, mais conhecido como Pinga, né. Raíssa, por gentileza, eu quero que você explique de onde veio a vontade de cantar músicas em francês. A vontade veio de cantar, não veio de cantar música em francês. Ah, sim. Aí foi uma oportunidade, a gente foi convidado para eu soube da oportunidade de tocar num bistrô. E aí uni o útil ao agradável. Eu fui professora de francês por muito tempo. Facilitou. É, aí vi uma chance de fazer alguma coisa que ninguém fazia em Ribeirão. Uhum. Eu não conheço ninguém que faça isso. É, eu também não me recordo de ninguém. E você, desde sempre, gostou da cultura francesa? Ou você entrou mais pro lado da música por causa do campo, que não era tão grande em Ribeirão Preto, e por ser professora? Ou já tinha essa vontade antes? Eu sempre gostei de língua estrangeira, de um modo geral. Eu sempre estudei línguas, inglês, francês, espanhol, até japonês, enfim, várias coisas. Fala todas ou não? Não falo dominar japonês. Mas cantar, menos ainda, né? Seria mais difícil. Dos três idiomas, é. Legal. E aí, minha mãe cantava em barzinho, né, grávida de mim. Então a música sempre andou comigo ali, e as línguas também. Foi uma junção, na verdade. Sim. E você canta desde menina ou não? Foi algo mais na fase adulta já? Não, eu demorei pra admitir pra mim que eu podia cantar. Eu sou muito tímida. E aí eu não tinha coragem tímidos, de enfrentar, né, a coisa. E pela minha mãe cantar também, eu queria fazer tão bem quanto ela, né? Eu tinha medo de... Sim.
fazer sempre, feio. A gente sempre quer mostrar melhor pro pai, né? Ou pra mãe, no caso. E aí eu comecei o ano passado. Sim, então é mais fácil pra você cantar em francês ou em português hoje em dia? Você se sente mais à vontade? Olha, eu não sei, porque já, o francês é uma coisa muito... já tá dentro de mim. Eu sonho em francês, é... Sim, se eu tô cantando em francês, eu tô pensando em francês. Então... eu acho que não tem grau de dificuldade mais. Entendi. Às vezes na pronúncia, músicas muito, muito rápidas, né? A gente toca Carla Bruni, a mulher do Sim. presidente da França. E ela, as músicas dela são muito rápidas. Então é um trava-língua pra nós, porque o nosso corpo não tá preparado pro R, não tá preparado pro som. Então Sim. é uma questão de adaptação, de sonora. É um trabalho sonora. Vocal grande, né? Deve passar dias treinando, né? Tem alguma cantora que você gosta de cantar mais, assim, que te inspira mais? Em francês? Pode ser, ou em geral, independente do... Em francês eu gosto muito da Carla Bruni, é porque é mais atual, mais contemporâneo, né? Todo mundo pensa em Edith Piaf, pensa em coisa mais antiga, que a gente toca também, né? Mas eu gosto de tocar a Carla e atualmente eu tenho ouvido muito, em português, Mariana Aydar. Sim, galera essas, nova. É, galera nova, da MPB nova. A gente tava comentando antes aqui que essa galera nova tá aparecendo bastante, né, no mercado, assim. Você acha que é uma fase boa pra galera que gosta dessa parte de arte, não só de música, mas pra teatro tudo, aparecer? O Brasil tá nesse processo de aparição? Eu acho que hoje tá aparecendo de um jeito diferente do que aparecia antigamente. Antigamente eles usavam muito a mídia. Né, a televisão, o rádio, você não escuta mais, por exemplo, o rádio, né, essas cantoras no rádio. Sim. Então eles estão aparecendo de outra forma, na internet, é só quem gosta mesmo de música que acaba tendo mais contato e conhecendo mais. Céu, Mariana Aydar mesmo, o Tulipa Ruiz, que é mais novo, o Criolo, é a galera que curte música que está ouvindo, muita gente não conhece. Porque tem que buscar. Você tem que buscar músicas de qualidade hoje em dia. Sim, você acredita que é um déficit, talvez, em alguma área de educação ou própria cultura em casa mesmo, assim? Você acredita que o pessoal não tá buscando? A cultura brasileira é muito rica, musicalmente falando, né? A gente é um país muito aberto pra música. Tanto que tem sertanejo, a gente tava comentando disso ainda há pouco, né? É, o povo ouve sertanejo, ouve samba, ouve funk, ouve MPB, ouve de tudo. É muita informação ao mesmo tempo? Muita informação. E filtrar, talvez, algumas pessoas não consigam filtrar tudo isso. Eu acho que não é nem filtrar. O fato de terem acesso ou não vai depender... É classe social, vai depender de quem tem acesso à internet, quem não tem. Porque esse povo mais novo, a gente procura, vai atrás. E vai encontrar onde? Na internet, vai encontrar em outras coisas. Não é todo mundo que tem acesso, hoje em dia, a essa busca. É por isso que eu acho que o sertanejo é mais fácil. O sertanejo tá ali, Sim. o samba tá ali, é muito mais fácil. Sim. E questão francesa, no caso, você é muito ligado lá. Você tem noção de como funciona isso lá, essa interação da música com o público? Como funciona? Ou você não chegou a buscar esse tipo de informação? É, o francês, ele cultiva a cultura deles muito. Então, eu fui pra França já. E eu pude ver que as músicas antigas, Edith Piaf, Charles Aznavour, esse pessoal que já morreu, ainda é toca. Vivo. Ainda é vivo, ainda lá é vivo, eles. De certa forma, porque eles mantêm a cultura, né? A gente vê até nos monumentos, é tudo muito cultivado. Legal. Mas também houve muita coisa nova e muita coisa brasileira. Eu já ouvi Ivete Sangalo na França, em Paris, em pleno Ano Novo. Tem, então, né? O Brasil ele exporta muita coisa. Não boa ou ruim, que eu digo, mas exporta muita coisa. Exporta, Ele exporta. Se vai ser bom, se vai ruim, é critério pós isso, né? Que é importante. E vamos ouvir mais um pouco, então, de Raíssa, porque a língua é bonita, é muito bem falada, eu acho, né? É uma das línguas mais bonitas do mundo, eu acho. Eu acho muito sonoro, é bem, Sim, bem né? bonito. E tem o famoso biquinho mesmo, o pessoal usa muito pra falar lá? Tem, aí é minha parte professora de ser, né? Pra explicar. É Sim. porque eles têm dois sons diferentes de I. É o I aberto, I, e o I fechado, U. Então esse Legal. É o biquinho, tem que fechar, tem senão que sai outra coisa. Eu vi uma reportagem uma vez da Sandy, que elas gravaram uma música em francês também, ela disse que teve uma dificuldade pra fazer. E aí falou que era complicado mesmo, ficou tipo dias em aula só pra aprender aquela música, né, a pronúncia daquela música. Então acho que deve ser um pouco mais complicado que aprender... Exercício na frente do espelho, tem que ficar tem. Se olhando. Tem, dicas já, hein, vamos lá. Vamos ver mais um pouco então, Raíssa? Vamos tocar um clássico então, já que a gente tava falando dos mais antigos, Neme Kitepa, que ficou famoso depois com a Maria Gadu. Sim, sim. Né? O que é bom também, né? É. Linda a gravação dela. Ótima. Eu prefiro a dela porque é a antiga, que é a original. Legal.
E a versão dela que a gente faz, né? A versão da Gadu. Isso. É mais próxima da Gadu. Ne me quitte pas, il faut t'oublier. Tu peux s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier les temps des malentendus et le temps perdu. À savoir comment oublier ces heures que tu es parfois à coups de pourquoi les cœurs du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai de perles de pluie venues du pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi et tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces âmes-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ces rois morts de n'avoir pas te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il paraît-il des terres brûlées donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir pour qu'un ciel flamboie, le rouge, le noir, ne s'épouse-t-il pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler. Je me cacherai là à te regarder danser et sourire et à t'écouter chanter et puis rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre et l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Ne me quitte pas, ne me quitte pas. Que lindo, tem que aplaudir um negócio desse. Você que estava sapeando o canal agora, com certeza parou para ouvir a Raíssa cantando, né? Certeza. E toca muito bem também, né? O Pinga tá ali representando bem também, né? Mas a gente vai para um rápido intervalo. Quero vocês mais um pouquinho para ouvir um pouquinho mais de Raíssa aqui. A gente volta já. Então não perca o segundo bloco do programa Estúdio com a Raíssa cantando mais do francês pra gente. Olá, vamos fazer um teste? Qual é a diferença entre este cãozinho e este outro? Isso mesmo, a diferença está na cor do focinho deles. Muitos animais abandonados e que estão no centro de controle de zoonoses esperam ansiosamente para serem adotados. Muitos deles já estão velhinhos ou têm alguma deficiência e precisam de um lar e de carinho, tanto quanto os outros. Por isso, dê uma chance a eles. É amor incondicional e sem preço. Dê preferência para a adoção. Uma parceria do programa Estúdio com a Cão Paixão. Eles contam com você. Dit que nos vies ne valent pas grand chose. Elles passent en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps que glisse est un salaud, que de nos chagrins il s'en fait des manteaux. Pourtant quelqu'un m'a dit
que tu m'aimais encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimais encore. Serait-ce possible alors? On me dit que le destin se moque bien de nous, qui ne nous donne rien et qui nous promet tout. Paraît que le bonheur est à portée des mains, alors on tend la main, on se retrouve fou. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimais encore. Mais elle a-t-on vraiment dit que tu m'aimais encore? Serait-ce possible alors? Mais qui est-ce qui m'a dit que toujours tu m'aimais? Je ne me souviens plus, c'était tard dans la nuit. J'entends encore la voix, mais je ne vois plus les traits. Il vous aime, c'est secret, ne dites pas ce que vous l'avez dit. Tu vois, quelqu'un m'a dit que tu m'aimais encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimais encore. Serait-ce possible alors? Estúdio de volta, recebendo a Raíssa aqui no nosso programa. Percebi que você não só cantora, você é intérprete também. Isso você vai adquirindo ou buscou adquirir? Ou foi natural? Eu nunca nem pensei, eu acho que é natural. É, porque a música não deve ser só cantada, né? A gente não pensa muito, pelo menos eu, né? Vou falar por mim, eu não penso em nada pra cantar. Acaba subindo no palco e fazendo. Tanto que cada vez sai de um jeito, né? Conta muito com o nosso emocional, né, Pinga? É... Se eu não tô bem, não vai sair bem. Não vai sair tão bonito assim. É, não, bonito acontece, sai, mas músico não sente, eu acho, né? Que é uma coisa de alma mesmo o negócio. Se eu não tô bem, se eu tô triste, eu não consigo cantar, não sai voz. Entendi. Você gosta de compor também? Gosta de escrever? Eu escrevo, mas eu não toco nenhum instrumento. Então eu não sei fazer arranjo, eu não sei fazer melodias. Escreve mais textos, então, eu geralmente. Eu escrevo textos limpos lá e... Eu te entendo. Eu dou pra alguém fazer. Eu dou pra alguém musicar. Eu brinquei de musical. Em português ou em francês? Coisa. Eu escrevo em todas as línguas. Que ótimo, né? Poli, escritora, né? Praticamente um Jô da música francesa, né? Fala tudo, escreve tudo. Mas que legal. Na França, uma curiosidade nossa. Aqui no Brasil, sertanejo, pop, rock, samba, tem de tudo. Lá tem essas variações também? Tem até sertanejo em francês. Tem também? Eu já vi em holandês, agora em francês assim, eu não vou ver. Não é o sertanejo igual ao nosso. Eles chamam de outra coisa, né? Não, eu não lembro agora. Mas me lembrou muito o nosso sertanejo, por causa da levada, violão, da levada. Mas não tem muita variedade, não. Entendi. E musicalmente, você acha que o brasileiro tem mais... Não posso falar qualidade, mas não por compor, mas qualidade tem mais que os franceses? Musicalmente, tô dizendo, na hora de pegar um instrumento e criar. Eu acho que a gente é mais livre. Eu acho que o brasileiro é mais livre, porque a gente tem o país é muito rico, a gente tava falando disso. E não tem tanto pudor, eu acredito. Eu acho que eles são muito... eles têm a fama de serem sérios e é tudo muito assim, sim, alinhadinho, muito... Exatamente. Então, eu acho que eles não se abrem para tentar misturar instrumentos. Maracatu com violino, com... igual a gente faz muito. No Brasil, a gente vê muito isso. Geralmente, na Europa, tem muitos bares pelas ruas à noite. O pessoal costuma fazer isso. Tem muita variação de culturas ali também? Na Europa, tem muito estrangeiro. Então, tem muita gente que vai tentar ganhar vida com música lá fora. E então você consegue ver muita música de qualidade em qualquer hora do dia no meio da rua, em metrô, em praça, em igreja, até pontos turísticos que a gente vai visitar quando vai para Paris, tá sempre cheio de estrangeiro. E eu achava muito engraçado, eu gostava muito de um bairro lá, chama Quartier Latin, porque tinha muito isso, tinha muito estrangeiro e eles se juntavam para fazer música. Então é uma linguagem universal, né? Uhum.
E você já chegou a se apresentar pra algum francês? Não, naquela época eu não abria nem a boca perto de ninguém. Vergonha assim ao máximo. Eu sou muito tímida. Mas geralmente o músico é tímido. Como você lidar com isso na hora de subir no palco? Tem uma preparação antes? Não, eu tenho que subir, eu vou. Eu tenho aquele pensamentinho só antes, assim, vou dar o melhor de mim e vamos lá. Uhum. Né? Mas eu não tenho preparação nenhuma. Eu tenho dificuldade até. Eu vou assumir minha dificuldade. Eu sou muito tímida, então, pra encarar as pessoas. Sim. E é estranho, né? Porque geralmente tem que aparecer bastante, né? Pra ser tímida. Mas aí não é raiz, eu acho. Muda. Sim, é como eu falei, é intérprete, uma coisa, né? Você está interpretando. Você tá expondo a música. É a música, né? De forma humana, você pode dizer. Ficou profundo até, ficou bonito isso. Vamos filosofar? Vamos filosofar um pouco, né? Mas depois de cantar, quero ouvir mais. Mais Raíssa no programa com o Pinga. Ficou Pinga, vou lembrar pra sempre do cara. Não vou esquecer nunca mais. A gente tava falando pode da ser, diversidade pode musical. Ser. Pode ser Zaz? Pode ser Pinga Zaz. Também. A gente tava falando da diversidade musical, né? Na França. Essa cantora, esse é um grupo, um trio, eu acho. Eu não tenho certeza, porque eu já vi com muita gente. Eu também já vi só em três. Eles são muito diferentes do que eu vi na França. Chama Zaz. E ela é uma das poucas que eu vi que mistura bastante instrumento. Mas a gente faz acústico, então quem tiver curiosidade vai ter que procurar pesquisa, no YouTube. Então, Zaz, perdão. Zaz é nacional, é Zaz. Zaz. Je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel. Je n'en veux pas, donnez-moi une limousine. J'en ferai quoi, papara, papara. Offrez-moi du personnel. J'en ferai quoi, un manoir à Neuchâtel. Ce n'est pas pour moi, offrez-moi la tour Eiffel. J'en ferai quoi, papara, papara. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent. À mon bonheur, moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières. C'est trop pour moi. Moi je mange avec le monde. Et je suis comme ça, je parle fort, je suis franche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse là, j'en ai marre de langue de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux, et je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Você disse que muito tímida. Quem então te incentivou a acabar entrando? Precisou de um empurrãozinho, imagino. Eu tinha uma amiga, a Manuela, e ela me ouvia cantar às vezes, e ela tem uma banda em Ribeirão, e ela falava muito pra mim que eu tinha que cantar. Ah, larga a mão de ser boba, você tem que cantar. Aí me deu um violão de presente, eu acho que pra incentivar, sim, né? E com esse violão eu fiz umas brincadeiras que estão no YouTube, inclusive. E... tem que divulgar, bom. E aí acabou que eu fui criando coragem, assim. Sim, isso é bom. De cantar. E surgiu. Pronto. E como foi desde o ano passado, tá recente ainda, né? Queria então que você passasse contato pro pessoal saber onde a gente encontrar e quem quiser levar você pro evento, pra algum lugar. Atualmente a gente toca no Le Petit Bistrô. Sim. Toda quinta, sexta e sábado, a partir das 8h30. Legal. E com o nosso projeto de música francesa Hindu. Estamos no Facebook, Raíssa e Jance, Wellington Souza. Tá Wellington Souza, Pinga no final. Pinga com G no G,
porque é pra ficar estilizado. Estilizado. Com H, com H. Com H. É P-I-N-G-H. Isso, com H. Estilizado, fica diferente. Fica diferente. E telefone pra contar? Telefone 16-9143-8879 pra falar comigo. Meu é 9202-3609. Legal. Ou acessa programaestudio.com, como você já sabe, encontra também a Raíssa nos nossos arquivos de vídeo. Agradecer a presença de vocês. Foi uma tarde ótima essa gravação com vocês aqui. Obrigada. Espero muito obrigado. Que vocês voltem. E vou, sim, conferir vocês no Le Petit Bistrô. Aproveitando a oportunidade, vou divulgar também o meu outro projeto, que não é de música francesa, chama Trio Milique. A gente faz arranjos diversificados para cantores já conhecidos. Amy Winehouse, Bob Marley, Mariana Hydar. E eu deixo o meu convite para vocês virem, então, com o trio aqui para se apresentar. Ah, muito bom. Adoro essas misturas, essas brincadeiras. Então, faço questão que você venha novamente. Tá bom, obrigada. Galera, nosso programa então vai se encerrando por aqui. Pedi mais uma música para a Raíssa. E eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo programa. Vamos embora? Vamos lá. Legal. Regardez-moi. Je suis le plus beau du quartier. Je suis les bien-aimés. Dès qu'on me voit, on se sent tout comme voter, comme charmer. Lorsque j'arrive, les femmes elles me frôlent dès leur regard penché. Bien malgré moi, c'est moi le plus beau du quartier. Est-ce mon visage, ma peau si fine et mangrinée, mon air suave? Est-ce mon allure? Est-ce la grâce anglo-saxonne de ma cambrure? Est-ce mon sourire? Ou bien l'élégance distinguée de mes cachemires? Quoi qu'il en soit, c'est moi le plus beau du quartier. Mais prenez garde de ma beauté, à mon excuse ambiguïté. Je suis le roi du désirable, je suis l'un des habillables. Observez-moi, observez-moi de nos en bas, vous n'en verrez pas deux comme ça. Je suis le favori, le bel ami de toutes ces dames de leur mari. Regardez-moi. Regardez-moi, je suis le plus beau du quartier, je suis les préférés. Mes belles victimes voudraient se prendre à mes lacets, ça les abîme. Le bon monsieur, eux, voudrait tellement me déshabiller, ça les obstine. Bien malgré moi, c'est moi le plus beau du quartier. Mais prenez garde ma beauté, à mon excuse ambiguïté. Je suis le roi du désirable, je suis l'un des habillables. Observez-moi, observez-moi de nos en bas, vous n'en verrez pas deux comme ça. Je suis le favori, le petit chéri de toutes ces dames de leur mari. Regardez-moi.